tinha uma escada colocada em minha vida, e cujo topo que tocava os céus, eu vi anjos descer e subir, e o Senhor estava sobre mim e disse: essa terra que estás deitado, eu darei para ti, é a tua descendência, é como o pó da terra, se estende ao ocidente, ao oriente, e também ao norte, ao sul, e a sua família será bendita sobre a terra. Eu estou contigo, eu te guardarei, serei seu amigo, não te deixarei, até que tenha se cumprido tudo que eu tenho dito. E quando eu acordei, eu tinha percebido que não era um sonho. Eu saí do poço e Deus era comigo. E quando eu acordei, eu tinha percebido que não era um sonho. Eu saí do poço e Deus era comigo. A tua descendência é como o pó da terra, se estende ao ocidente, ao oriente, e também do norte ao sul, e a tua família será bendita sobre a terra. Eu estou contigo, eu te guardarei, serei seu amigo, não te deixarei, até que tenha se cumprido tudo que eu tenho dito. Tinha percebido que não era um sonho. Eu saí do poço e Deus era comigo. E quando eu acordei, eu tinha percebido que não era um sonho. Eu saí do poço e Deus era comigo. E quando eu acordei, eu tinha percebido que não era um sonho. Eu saí do poço e Deus era comigo. E quando eu acordei, eu tinha percebido que não era um sonho. Eu saí do poço e Deus era comigo.